Gente, ó, eu tenho aqui mais ou menos umas 2 colheres de sopa de milho comum. Eu vou estar fazendo para vocês uma pipoca de micro-ondas em gorduras com esse milho comum, gente, de fazer na panela com gordura. Então, ó, eu vou estar utilizando esse milho e esse saquinho aqui, ó. Um saquinho desse saquinho que você compra de pão na padaria. Então, eu vou colocar o meu milho aqui dentro do saquinho, ó. Vou levar pela embaixo. Deixo o milho aqui assim no fundo do saquinho. E aí eu vou dobrar o saquinho assim, pontinha do saquinho. Tá? Dobra a pontinha do saquinho assim. E aí eu vou levar lá no micro-ondas. Vou colocar 3 minutinhos no micro-ondas. Ó, gente, 3 minutinhos, coloquei lá no micro-ondas, ó. Meu saquinho já tá lá dentro. Agora já passou mais de 3 minutinhos, já liguei no micro-ondas. E daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o resultado. Então, gente, ó, eu deixei esses 20 segundinhos, vou desligar, porque eu acho que já tá bom, ó. Dá uns 2 minutinhos e meio, tá? Pra vocês. Porque meu micro-ondas já tava com uns minutinhos a hora que eu coloquei. Eu vou tá tirando aqui. Então, gente, ó, minha pipoca tá aqui, trouxe pra cá, ó. E aqui eu vou tá mostrando pra vocês o resultado da pipoca. Ó, eu vou tá colocando ela aqui pra vocês verem. Olha, gente, ela fica ótima, sem gordura. Aí, quem quer fazer pipoca, comer pipoca sem gordura, esse jeito é o jeito melhor para fazer. Olha como que ela tá. Tá ótimo. E aqui tá, gente, o resultado da pipoca, ó, que dá para vocês fazer no micro-ondas sem óleo, com milho comum. E eu gostei muito do resultado, porque eu não gosto muito da gordura. Então ela fica bem sequinha, sem gordura. Aí quem quiser colocar um salzinho a gosto, pode colocar agora, que fica legal, tá? Eu não coloco nada, eu como assim mesmo. Então, espero que vocês gostem do vídeo e tchau e até o próximo vídeo, gente.